Fudido todo. Tá muito. Aí eles embeitando, mano. Puta de vida, 4x4, embeitando. Mira que ele é. Tripla, tripla morta. É só. É foda, né, mano? Nossa! Agora eu vi que ele ligou. Reportaram. Meu Deus, cara, ainda bem que tá na live. Cara, mas passou merda na cara do cara. Foi só um tapinha, 7 assistências. Mano.